amigos da Gold Virtual Airlines, aqui quem vos fala é o comandante Nascimento, Gold 108. Seja bem-vindo a mais uma videoaula pré-online 8. Bom pessoal, nessa videoaula nós iremos realizar aqui o exercício de glissagem alta, tá ok? Na final. Então eu estou aqui na área de treinamento cerebral número 458 e estou aqui ingressando na final da 02, tá ok? Passando aqui sobre a Fernão Dias, né? Então, para demonstrar essa manobra para vocês, né? Eu tô chegando aqui bem alto na cabeceira, tá? 02 de Atibaia, tá ok? E vou aqui realizar a manobra de glissagem alta na final, né? Então, para executar a manobra, eu vou aqui reduzir a potência do motor, vou trazer o avião aqui para 76 nós, que é uma velocidade de planeio, que eu vou compensar o avião. 76, agora sim eu vou iniciar aqui a minha glissada, né? Eu vou dar aqui pedal para a direita e manche para a esquerda, ok? Ó, essa perder altitude, altura, né? Meu objetivo vai ser chegar aqui na final, né? Então estou dando pedal para a direita e manche para a esquerda, tá ok? Se eu quiser que a aeronave ela curva um pouco, né? Então eu vou dar um pouquinho mais de manche, né? Então, ó, 76 nós, vou cabrar um pouquinho a aeronave, tá ok? Vamos supor que eu estou ficando um pouco baixo, né? Então eu desfaço um pouquinho a glissada, né? De maneira que eu vou aqui manter a velocidade, porém vou perder um pouco menos de altura, como vocês podem observar aqui, né? Eu vou continuar com a glissada, tá ok? Vou realizar aqui o meu cheque de pré-pouso, então bomba elétrica ligada, farol de pouso ligado, mistura Ricard, quente do carburador fechado, a potência aqui está reduzida ao máximo, né, para a gente poder realizar aqui a manobra de glissada alta na final, tá ok? Eu não realizei aqui o circuito completo, porque o objetivo é mais mostrar para vocês como que nós faremos aqui a glissagem, né? A gente está começando a ficar um pouco baixo, tá ok? Então quer dizer, a gente estava em 5.000 pés, nós já estamos aqui a 3.800 pés, né? Lembrando que a pista aqui de Atibaia ela está a 2.600 pés, tá ok? Então a gente está aqui a 1.000 pés ainda de altura em relação à pista, né? Eu vou continuar com a glissagem. Então, ó, meu pedal está totalmente para a direita. Estou aqui dando leme para a esquerda, né? Estou vendo que a velocidade aqui eu estou mantendo em 76 nós, tá ok? Vou buscar aqui o enquadramento da pista. Vou deixar a velocidade disparar. Deixa eu tomar cuidado, a gente acaba chegando um pouco alto ainda, né? Ó, uma vez que a gente está com o pouso aqui seguro, né? Eu posso desfazer aqui a minha glissada, porque eu vou desfazer ela, vou dar uma posição de flap, está um pouquinho alto ainda, né? A gente está quase chegando aqui na cabeceira 02, ó. Então a gente saiu lá de 5.000 pés, né? Da segunda posição de flap para aumentar aqui o meu arrasto e vou realizar o pouso na 02. 70 nós, começar a trazer o avião para o reto horizontal, na medida que ele vai perdendo velocidade, vou mantendo o nariz em cima, vou fazer o flare, fizemos um pouso aceitável aqui, né, segundo a avaliação do software, tá ok? Bom pessoal, o objetivo era esse, era apresentar para vocês a manobra de glissagem alta na final. Espero que vocês tenham gostado dessa videoaula e até a próxima. Um grande abraço, até mais.